E é isso aí, pessoal, de volta canal FIFA Trade Channel e Esports FC 24 e Ultimate Team, seu canal especializado em trade. Estamos com 97 mil inscritos, rumo a 100 mil inscritos. Se você é novo, tá chegando de paraquedas aqui, seu canal de trade que você procurava, encontrou. Clique agora aqui embaixo em inscrever-se para não perder aí nem este e nem os próximos vídeos. Deixa seu like, gostei, joinha. Já vai adicionando o WhatsApp também. Anota aí o WhatsApp, tá? O número está na tela. Depois só manda um ADD pra mim lá. Eu não consigo responder todos, tá, pessoal? Não consigo, já falo desde já. Então eu só mando um ADD lá e eu já sei o que eu faço, tá bom? Ó, Insta, lá é investimentos gratuitos. Se você não tem grupo de trade, tá perdendo seu investimento fácil na mão. Para vocês lá, tem que estar inscrito no YouTube para você ter acesso no Instagram, lá é privado, tá bom? Mas você é inscrito aqui no YouTube, tem acesso lá, perfeito? Vamos lá então, pessoal, para agora, pode descer aqui, ó, neste perfil aqui, vocês vão encontrar muitas cartas overall acima de 86 por 10.500 no lance. E é o que a gente vai fazer, pessoal. Ó, se nós observarmos aqui, se nós colocarmos aqui 11 mil, vamos ver o que tem. Ó lá, já apareceu aqui, ó. É a que mais sai, essa daqui também, essa carta aqui. Porém, tenta dar, pessoal, 10.500. Por que 10.500? Porque o quick sell dela, tá? O quick sell é 10, ó. Estão dando 11 aqui, tá? 10.500 é o mínimo, dá o mínimo, tá, pessoal? Tem momentos aqui que você consegue comprar pelo mínimo, tá? 10.500. Por quê? É, não agora, lógico, o mercado tá em queda e ainda vai perdurar essa queda aí entre de um a dois dias ainda, tá? Então tem muitas cartas aqui que estão caindo de valor, tá? Porém, vamos tentar fazer os investimentos mais seguros possíveis. E esse é um investimento seguríssimo, tá? 10.500. Por quê? O quick sell dela, vamos supor que você não vai esperar valorizar, quer suas coins de volta. 10.492. Você só perderia 8 coins. É irrisório, quase nada, tá bom? Então, pessoal, dá para vocês tentarem ganhar, tá? No lance 10.500 e dá uma segurada nela. Ou já lança uma ou outra 10.500, 12.500, a diferença de 2 mil coins. Você já vai estar no lucro, tá? Observem aqui que já estão dando, ó, 11.250. Essa daqui tem um prognóstico muito positivo, favorável de elevar o valor dela, tá? Então, eu observaria muito em determinados momentos 10.500, tá? Para vocês comprarem, perfeito? Vamos ver se a gente consegue pegar uma aqui de 10. Ó, essa daqui, ó. Opa. Vamos ver se a gente, ó, vamos ver aqui. Já compraram? Vamos ver se a gente consegue pelo menos uma 10.750 para vocês verem o quick sell dela, tá? Vamos lá. Então, enquanto a gente tá buscando aqui, pode ter, ó, pronto, apareceu de 11 aqui, ó. Já até de 11 não tá dando. Para você ver que ela tem a possibilidade, pessoal, as cartas 86 até para cima, claro, né? Ó lá. Vamos ver se a gente consegue pelo menos pegar uma aqui. Tava super fácil, tá? Inclusive eu peguei não acredito, mano. Vamos ver se a gente consegue, ó. Já não tem de 11, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar pelo menos uma aqui, ó. Vamos ver. Olha, mano. Vamos ver. Ó, o lance aqui, 11. Ó lá, caiu mais uma aqui. Oh. Ah, danado, hein? Vamos ver essa carta aqui. Essa daqui é difícil cair, hein? Deixa eu ver se a gente consegue. Ó, essa aqui já dá pra vender até um pouquinho mais cara, hein, mano? Aquela que caiu, ó. Tá vendo, ó? Aqui já compraram lá. Tranquilo, vamos tentar pegar. Eu queria pegar pelo menos uma aqui para mostrar para vocês o quick sell. Se eu não conseguir, eu pego mais caro mesmo, não tem importância, tá? Vamos pegar um pouquinho mais caro aqui, ó. Não tem importância, é só para mostrar para vocês mesmo, tá? 11.500, ó, tem bastante, tá? Vamos ver se a gente pega aqui uma 11.500 aqui, ó. Pronto. Show de bola. Só para mostrar, tá, pessoal? Não façam isso, tá? É só para ilustrar, perfeito? Ó, tá vendo o quick sell lá em cima, ó? 10.492. Então, se você comprar, ou se você der lance, tá? De 10.500, geralmente tem bastante lance. Eu consegui ganhar uma, tá? Eu já lancei antes de 2 mil coins. Olha lá, ó, já estão dando 11. Então, determinados momentos aqui do mercado, você consegue dar 10.500. Meu, deu 10.500, venceu, você já consegue um lucro excelente, tá? Eu vou lançar aqui, ó, 10, 11,
12, 11, né? 11, 12, 13.500, tá? Ela pode não vender, porém, pode ser que sim, neste momento, e eu já mando, tá? Pessoal, ainda nesse naipe aí, tá? De 10.500, vão tentar vencer, ó, lancei ela lá, ó. Vamos ver se a gente já vendeu aqui, ó. Ainda não, tá vendo, ó? Ó, tá vendo? Não é essa que eu lancei agora, tá? Eu tô falando essa daqui, que vamos ver se eu mostro pra vocês lá no finalzão. Ah, eu comprei duas, aliás. Mas essa aqui, ó, é um trade que eu vou mostrar agora, tá? Essa daqui, perfeito? Pode ficar um pouquinho mais caro, tá? Ó, essa daqui, ó. Uma diferença de 2 mil coins, tá? Dá pra vocês comprarem aí 2,5, quase 2,500, tá? Mas depende muito. Vai vender agora? Não, não é pra vender agora. Porém, pode ser que alguém compre, tá? É, pessoal, vocês viram lá que a gente tem aqui, ó, cartas ainda do comemoração de atleta, reflexão. Essas cartas vendem 4.500, tá? 4.500. Então a gente venceu lances. Eu vou até mostrar para vocês aqui que é bem fácil de vencer lance delas, tá? Vou mostrar aqui, ó, os lances vencidos só para vocês terem aí, ó. Olha lá. Porque às vezes vocês não sabem como que foi comprado, se foi snipe ou não. Vou mostrar aqui vencido o lance, tá? Pra vocês verem. Vamos lá. Olha lá, ó. Tá vendo lá, ó? Lances vencidos, tá? Então não tem... Dá pra snipar? Dá. Dá também. Porém, o melhor é no lance, tá vendo, ó? Vencendo o lance. E aí eu já trouxe elas pra cá. Pessoal, 4.500, tá? 4.500 dá pra vender. Então essa foi 2.900, aqui foi 3.100. Já vamos colocar 4.500, tá? Mais uma aqui, ó, 4.500. Sempre tem, tá? Esse uniforme também é interessante. Eu consigo vender agora 1.600 e tal. Eu já vi bater 3.000, 3.200, tá? Então, como o mercado tá em baixa, tenta vencer lance, dá pra vencer lance também. E dá pra vocês aí já fazerem alguns lucros em paralelo aos jogadores, tá? Então vale muito a pena. Então, só entrando aqui, ó, pra vocês verem algumas vendas que nós fizemos. Isso aqui é vídeo anterior, tá? Então, ó, já vendemos aqui tudo 4.500, isso aqui comprando 150, tá? Já falei em vídeos anteriores, tá bom? E vamos aqui, pessoal, ó, vou mostrar pra vocês aqui algumas opções também dentro daquele perfil que nós mostramos, craque do futuro. Então você entra aqui, ó, beleza, MEI, coloca MEI aqui, ó, top demais. Qual é o trade aqui? Pessoal, a cautela, que aqui é um pouco mais caro aqui as cartas, tá? Temos duas cartas elegíveis aqui, que estão 80, mas que estão caindo, tá? Vamos dar uma olhada aqui? Vamos lá. Então, se nós colocarmos aqui, ó, 90, nós temos duas opções meia aqui. Tem essa daqui, tá? Que nós compramos barato. E temos... Cadê a outra lá? Será que ela vai aparecer aqui? Ó, não apareceu, ó. Já compraram por 70, tá vendo, ó? Eu tô vendendo a minha 84, se não me engano, tá? Deu pra comprar 74. Tentem o mais barato possível, porém, acompanhem o valor. Neste momento, ó, ó lá, tem duas opções, tá vendo? Essa daqui tá 90, por enquanto, ó lá, ó, 90, acabou de sair. Ó, não tem mais barato que isso. Se ela tá 90, ó, 80, ó, poderia tentar dar o lance aqui, né? Deixa eu ver. Ó, já deram lá, ó, 83, aí eu já não vou, tá, pessoal? Aí eu já não vou, porque eu sei que cai muito mais barato, ó, tô andando 92, tá? Então, como o mercado tá meio doidinho pra essas cartas aqui ainda, mas tá em queda, tá? Ontem estava 100 e pouco, hoje já tá 90, então tá em queda. Então, ó, sabemos que uma lá tá 80, tá? E a outra 90, ó, 80... Tá vendo, ó? Mano, caiu aqui 60, eu já compro. 65 eu compro, mas tem que sempre ficar acompanhando, tá? Vamos ver 75, se cai pelo menos alguma aqui, ó. Vamos dar uma olhada, vamos lá. Eu comprei uma bem barato aqui agora. Ela é super barata, mano. A tendência dela é não ficar esse valor mesmo. Porém, ela não vai cair tanto, tá? Então, tenta pelo menos fazer o snipe aqui. Ou pelo menos algum lance, né? Ó, você vem no lance aqui também, ó. Vamos subir aqui, ó. Lances até... É 73. Aí você dá uma olhada lá, ó, pessoal. 8 minutos 65. Mano, pode dar, pode até subir mais aqui, ó. Tá? Acompanhem, claro, tá? Ela tá 90, então dá pra subir aqui também, ó. 65, tá? Então é uma carta que vale inicialmente 65. Aqui você já consegue dar, né? Deixa eu ver aqui se tem mais algumas. Opa, vamos ver aqui. Ó, outra aqui, ó, consegue dar aqui, ó, 35 iniciais nela, tá vendo, ó? Mas aí você vai nivelando, 35 não, aí você sobe. Se você deixar muito barato, o pessoal tira
teus lances, tá? Então já dá um teammate lá. E aí você vem aqui, pessoal, ó. Beleza, 75, ó. Tem 80, mas não tem, ó lá, ó. Tá vendo, ó? Vamos ver aqui se nós temos algum. Opa, ó, só tem agora 79. Vamos ver 84. Se não me engano, a minha tá 84 lá no mercado. Vamos ver aqui 84, quantas tem? Ah, é que tem algumas de 80 e tal, isso estraga, tá, pessoal? Mas eu lancei, não quero saber, eu lancei 84 a minha, tá? Se não, eu baixo um pouco lá, tô no lucro de toda forma, tá? Vamos ver 79 aqui, e aí você vai fazendo. É, o pessoal tá tirando, tá em alta aí essas cartas, tá, no mercado. Então você vai atualizando aqui, ó, e vê se vai sair. Mano, saiu 62, 65, depende muito do momento aí. Se vocês forem comprar, vale muito a pena, tá bom? Eu faria esse tipo de trade aqui. Perfeito? Legal, meus amigos, tamo junto. Espero vocês nos próximos vídeos. Excelentes lucros, tchau!